galera! E aí, tudo bem com vocês? Espero que todo mundo esteja bem. Meu nome é Cristiano, vocês estão aqui no canal Cris Gamer e estamos de volta, meus amigos, com o nosso modo carreira aqui com o Sheffield para a última temporada de Ferguson no comando do clube inglês. Essa será a nossa última temporada aqui, né, pessoal? Comandando o Sheffield e já estamos na nova temporada e vocês já estão vendo aí. Teremos 124 milhões de euros para investir em caixa, então é uma boa grana, dá para trazer um grande jogador. E aí, né, galera, já recebemos propostas aqui, recebemos uma proposta pelo Ricardo Pereira e pelo nosso Smalessar, né, meus amigos, mas o Pereira a gente pode até pensar em negociar, eles estão oferecendo um jogador aqui na troca, mas eu não tenho interesse em receber esse jogador que eles estão oferecendo. E o nosso SAR é praticamente inegociável, né, pessoal? A não ser se for um valor muito alto ou o valor da multa rescisória, a gente não vai abrir mão do nosso atacante, né, galera? Então, sejam todos bem-vindos, estamos aqui na nova temporada, o nosso time tá aqui, um time muito forte, muito bom, que a gente montou, né, pessoal? Mas os objetivos da diretoria para essa temporada é lá em cima, né, meus amigos? Então, aqui já temos os objetivos de renovar um pouco as nossas categorias de base, né? Contratar 4 jogadores para cada uma das posições. Eu já mandei o olheiro, então quando chegar o relatório a gente contrata para reforçar a nossa base. Trazer 2 jogadores jovens. Eu já promovi 2 caras bons da nossa base para o nosso elenco, então já cumpriu ali. E em 3 temporadas aumentar em 30% o valor do clube, né? Com venda de camisas, então isso é ao longo do tempo também. Aqui, conseguir 5 vitórias seguidas, contratar 1 jogador crucial para a posição de atacante, meus amigos. E o meu planejamento e o planejamento da comissão técnica de Ferguson é essa: trazer um cara de impacto aqui para o nosso time. E a diretoria não quer mais do que todos os títulos na temporada, né, pessoal? Então, ela tem como objetivo ganhar a Premier League, ganhar a FA Cup e a Champions League, né, pessoal? Então vamos tentar fazer a maior temporada, a melhor temporada da história do Sheffield, tentar vencer tudo. O nosso elenco já é muito forte, né, pessoal? Então só relembrando aqui, o nosso time titular é composto pelo Pickford, Skriniar e Stones, Pereira e Mendy na defesa, o meio campo com Phillips, White, McNeil e o ataque com Darami, Sar e Madueke. Na temporada passada eu senti falta, galera, foi de um ataque melhor para o banco, porque o Odoi precisou assumir a titularidade com a contusão do Madueke, e aí o Gueilhard e o Nketiah não deram conta do recado. Então, por isso, eu estou disposto a negociar os 2 nessa temporada, fazer um caixa, porque se a gente trazer um grande atacante, um cara de nome, de peso aqui para o nosso ataque, automaticamente um dos 3 vai ter que ir para o banco, né? Ou Darami, ou Sar, ou Madueke, então a gente vai avaliar bem isso. E aí já vamos ficar com o Odoi, um dos 3 aqui no banco, e aí nosso ataque já fica com 2 ótimas peças para o banco de reservas. O restante do nosso banco também é bem competitivo, seria interessante também a gente tentar trazer um outro meio-campista central no lugar do Jorginho, talvez um outro zagueiro, e de resto acho que o nosso elenco é bem forte, vai dar conta do recado, né, pessoal? Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma pesquisada aqui na janela de transferências, como que tá as situações dos jogadores, e já anuncio, meus amigos, teremos bomba, teremos grande contratação aqui pro nosso Sheffield. Então bora lá, vou analisar a janela de transferências e mostro tudo aqui pra vocês. E aí, galera, mostrando aqui a lista de transferências para vocês, eu estava numa dúvida cruel entre Sterling, Harry Kane e Rashford para ser o cara do nosso time, o cara do nosso ataque aqui, né, galera? Mas surgiu essa oportunidade aqui, o Marcus Rashford está em último ano de contrato com o Manchester United, então seria uma boa chance da gente tentar trazer ele para o nosso time, meus amigos. Então, se a gente conseguir trazer o Rashford, eu acho que vai ser uma
baita contratação pra gente, né, pessoal? É um grandíssimo nome e ele ainda está com apenas 28 anos, tem tudo pra evoluir ainda no nosso time. Então vamos lá, eu vou tentar negociar com o Rashford aqui e vamos ver se vai dar certo, né, pessoal? Então, galera, inicialmente estamos aqui negociando com o Man United. Eu ofereci o Jorginho e mais uma verba de transferências e vocês percebem ali a contraproposta. Eles têm interesse no Jorginho. Acrescentei ele aqui, né, pessoal, porque ele vai começar a perder muito overall, já tá com 34 anos, então vamos lá. Vamos tentar abaixar um pouco esse valor aqui de mercado, né, porque automaticamente a gente vai ter que trazer um meio campista também para substituí-lo, né. Então vou oferecer aqui 85 milhões, aí eles insistem nessa casa dos 120, é um valor muito alto, como a gente tá cedendo um jogador, né. Então vou tentar diminuir ao máximo aqui o valor, porque senão nossa verba de transferências vai toda embora, né? Então vamos lá, 89 milhões de euros, vamos lá. É, eles realmente insistem nesse valor, galera, então não vai ser uma negociação fácil, né? Trazer grandes jogadores nunca é simples. Vamos lá, vou oferecer aqui 94 milhões de euros. E eles aceitaram! Negociação complicada, o Solskjaer travando ali, mas cedeu por 94 milhões de euros. Poderemos ter Marcus Rashford no nosso elenco, pessoal, então bora negociar o contrato com ele. Então, galera, oferecendo aqui 4 anos de contrato, ele vem para ser o cara do nosso time. Ele topou a proposta, o Man United não vem bem nas últimas temporadas e o Sheffield em plena ascensão. Ele faz essa mudança de ares e é novo reforço do Sheffield. E tá aí, pessoal, com festa da torcida, recebendo ele no aeroporto, Marcus Rashford é novo jogador do Sheffield, uma negociação bombástica que abalou a Premier League. Então ele sai do gigante United em busca de novos ares, novos desafios. Então temos um novo craque aqui pro elenco, galera. Então já comenta aí o que vocês acharam dessa contratação bombástica aqui pro nosso time, pessoal. E aí, galera, voltando aqui nas transferências, eu recusei a proposta do Atlético de Madrid pelo nosso Sar, né? Ele não vai sair do nosso elenco. E olha só, pessoal, eu fiz uma contraproposta aqui para o Bayern de Munique. Eu pedi 40 milhões de euros pelo nosso lateral e eles toparam pagar, meus amigos. Agora é aguardar o Ricardo Pereira negociar com o time alemão. Se ele aceitar, ele vai ser vendido e aí teremos mais uma verba e podemos ou tentar trazer um outro lateral direito, né, para o nosso elenco para se titular, ou promover o Lamptey, voltar o Lamptey, né, para a titularidade, que ele é um jogador muito jovem ainda, tem muito a evoluir, mas vamos avançando aqui e ver se o Ricardo Pereira vai sair da nossa equipe mesmo. E aí, pessoal, estamos de volta aqui e recebemos uma ótima oferta aqui pelo Nketiah, o Arsenal repatriando a sua jovem promessa, né? O Nketiah é revelado pelo Arsenal, então aceitamos aqui uma proposta de 34 milhões e 500 mil euros, que é um ótimo valor pelo nosso atacante. E aí eu recusei aqui, né? O Paris Saint-Germain querendo levar o nosso goleirão, obviamente não vamos fazer isso. E a Sampdoria também não quis aumentar a oferta pelo Gueilhard, então propostas encerradas e mostrando aqui que o Ricardo Pereira foi vendido, meus amigos. Então recebemos 35 milhões de euros pelo Pereira. Teve uma boa passagem aqui pelo nosso time, né, galera? Mas já estava com indo para os seus 33 anos, então podemos agora trazer um novo lateral direito aqui para o time, né? Com essa verba temos 65 milhões de euros. Ainda vai entrar a grana do Nketiah, que dá para trazer mais um grande jogador aqui para o nosso time, né? Então eu vou esperar a venda ser concretizada e aí com a grana que a gente tiver em caixa a gente avalia o que, que a gente faz de melhor aqui para o nosso elenco. Então bora lá. Então, pessoal, voltamos aqui, o Nketiah voltou para o Arsenal, né? Então voltou para sua casa, recebemos 28 milhões de euros com a venda dele. Então agora nos cofres temos praticamente 100 milhões de euros, pessoal, dá para fazer uma grande contratação ainda, hein? Se a gente arredondar aqui, temos 100 milhões de euros de verba. Então podemos fazer o seguinte,
ou trazer um novo lateral direito, com um overall mais alto do que o Lamptey, ou também tentar investir num meio-campista, né? E aí a gente desce o Phillips para a reserva e traz um cara para o lugar dele no time titular. Então eu vou avaliar aqui a janela de transferências e ver o que vai ser mais viável pra gente. E assim que tiver ok, eu mostro pra vocês. E aí, galera, avaliando a janela de transferências, vou mostrar aqui pra vocês que temos Declan Rice com 87 de overall. E olha só, galera, ele tem uma multa rescisória altíssima. Porém, entretanto, todavia, está no último ano de contrato aqui, ele está jogando no Sevilha. Ou seja, se o Sevilha não negociar ele agora, eles vão perder ele de graça no meio da temporada, pessoal. Então, vocês podem ver ali que entre 65 e 66 milhões de euros a gente consegue trazer ele. E ainda, se bobear, daria para sobrar uma grana para trazer um outro lateral direito. Então, essa vai ser a nossa opção. Vamos tentar trazer o Rice aqui para ser o nosso volante titular, né? Aí a gente desce o Calvin Phillips para o banco e ainda vai sobrar grana para trazer um novo lateral, né, pessoal? Então, bora lá, vamos abrir negociação com o Rice aqui. Então, galera, sabendo que eles precisam vender, vou começar aqui a proposta por baixo, né? 55 milhões de euros, mas eles pedem um valor acima, querem na faixa dos 64, mas eu vou tentar baixar ao máximo aqui o valor de transferências, né, galera? Até porque eles vão precisar vender, não tem como, não tem muitas opções. Ó, já estão abaixando, topam vender por 62 milhões e 400 mil euros, mas vamos lá. Vamos tentar baixar um pouco mais aqui, vou oferecer 59 milhões e 500 mil euros. Vamos ver se o Lopetegui topa. Abaixaram ali para 61, então vamos fechar aqui no meio termo, 60 milhões de euros por Declan Rice, e eles aceitam. Negócio fechado. Então tá aí, meus amigos, teremos mais um grandíssimo jogador aqui para o nosso elenco, então bora negociar o contrato aqui com ele. Então, pessoal, oferecemos aqui 4 anos de contrato, um belo aumento salarial, ele gostou do projeto, queria voltar à Premier League e Declan Rice é mais um reforço do Sheffield. E mais um reforço de peso oficialmente apresentado, né, galera? Tá aí a manchete para Declan Rice, um grandíssimo jogador polivalente, joga no meio campo, joga na zaga, é mais um reforço de peso aqui para a nossa temporada. E aí, pessoal, mostrando aqui o nosso elenco para vocês, vocês percebem que o nosso time titular deu um up e ficou bem forte. Então colocamos ali o Lamptey para ser o lateral direito, né? Então a gente fica com Pickford, Lamptey, Stones, Skriniar e Mendy. O meio-campo agora com Rice, Gibbs White, McNeil. E o ataque com Darami, Madueke e Marcus Rashford. E aí o nosso time banco já, o nosso time reserva, né? Já fica com uma outra cara, né, pessoal? Porque ficamos com um trio de meio-campos muito bom, com Phillips, Gilmore e Eze. E o nosso ataque já fica com outra cara, né, meus amigos? Porque temos o Hudson Odoi e o Sarr como opções. E o Gueilhard continua ali, né, porque ele é até um bom jogador, a gente não deve ter caixa para trazer outro jogador. E aí a única posição que a gente não tem um substituto é a lateral direita, né, ou a lateral esquerda, que a gente poderia trazer um lateral esquerdo e colocar o Niles na direita. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou ver aqui se dá pra gente trazer um lateral de um bom nível, que aí a gente fecha o elenco para a próxima temporada. Então vou dar uma pesquisada aqui e mostro para vocês. E aí, pessoal, estou de volta aqui e me interessei por esses dois jogadores aqui, muito bons, os dois praticamente com o mesmo overall, com características parecidas, porém o Tanganga aqui, que eu foi a minha primeira opção, né, vocês percebem que o Napoli tá pedindo um valor muito alto, a gente não tem essa grana, e aqui o Max Aarons, o Tottenham topou
32 milhões e 500 mil euros, meus amigos. Então é um ótimo jogador, promissor ainda, apenas 26 anos, com 83 de overall. Então vai brigar ali, né, com o nosso Lamptey para ver quem vai ser o lateral titular. Então acho que vai ser uma belíssima contratação pra gente. Então vou negociar o contrato com ele aqui. E aí a gente fecha o nosso super elenco para a nossa temporada, meus amigos. Então bora lá negociar com ele. Então tá aí, pessoal, 4 anos de contrato, ele vem pra ser importante no nosso time, topou receber ali um salário acima do que ele ganhava, então é mais um grande reforço aqui contratado por Alex Ferguson. Então galera, está formado o nosso elenco para a temporada, esse é o nosso time titular, meus amigos, um time extremamente forte, né pessoal? E o nosso novo time reserva tá aqui, então temos reservas para todas as posições, o elenco ficou bem enxuto, bem bacana, então comenta aí o que vocês acharam desse elenco, dessas contratações, eu achei que ficou fortíssimo o nosso time, né pessoal? Então tá aqui titulares e reservas e a temporada já vai começar, meus amigos, e o nosso primeiro jogo é o jogo que abre a temporada na Inglaterra, Community Shield, né? A Supercopa da Inglaterra, vamos enfrentar o Liverpool, então bora lá, vamos estrear os nossos reforços, é o primeiro jogo da temporada, vamos ver se a gente começa, né, com o pé direito, então bora pra finalíssima. Com essa bela imagem de Wembley, abrimos a nossa nova temporada, meus amigos, a final da Supercopa, Sheffield contra Liverpool. O tradicionalíssimo time de Klopp, tá aí o belíssimo troféu da Community Shield, meus amigos. Então vamos lá, abrindo a temporada, vamos tentar começar com o pé direito aqui. Não é o título mais importante, né? Longe disso, mas é sempre bom começar vencendo, né, pessoal? E com os reforços que chegaram para o nosso time, acredito que dá pra gente brigar por todos os títulos nessa temporada, meus amigos. E tá aí, o Sar começa como titular, porque o Madueke está voltando de lesão, então vai ter uma briga intensa ali entre o Sar e os outros jogadores pela vaga no ataque. Então tá aí a nossa escalação, um time fortíssimo. Pickford, Stones, Skriniar, Lamptey, Mendy, Rice, Gibbs-White, McNeil, Darami, Rashford e Sar. É uma bela equipe, hein, galera? Comenta aí o que vocês acharam de 0 a 10, que nota vocês dão para esse time nosso. Sendo bem sincero, eu vou dar uma nota 8 ou 9 ali, porque o time é muito bom, né, galera? E vamos pegar o Liverpool, que também tem um timaço, hein? Rolou a bola, deu a saída do time deles, começou a final. E começa o nosso time, saindo no contra-ataque, olha o Mendy passando em alta velocidade, o McNeil viu, olha o Rashford chegando, ele bate e passa muito perto. Já dando o seu cartão de visitas, ele viu o Alisson adiantado, tentou bater no ângulo, a bola saiu um pouco demais. Olha o contra-ataque do Liverpool, bola em profundidade. Vem ali a equipe deles, olha o cruzamento, Diogo Jota, Pickford pegou, meu Deus, é gol! Gol do Liverpool, meus amigos, inacreditável isso! É impressionante! Olha o lance, a batida do Jota, o Pickford pegou a bola, bate nele de novo, mas na sobra eles fazem 1-0. Inacreditável esse gol, tá lá, 1-0 pra eles. Vem o nosso time com o Rashford, ele viu a infiltração do McNeil, rolou ali no Darami, olha o Sar do outro lado, ele tenta achar o Sar, a zaga tira, sobrou no Gibbs, isolou, que chance perdida pelo nosso time, ele domina, ajeita e bate mal. Olha o Alisson, saiu jogando errado, presente pro Rashford. Gol do Sheffield, é gol de estreante.
Marcus Rashford neles. Ele ficou ali apertando a saída. O Alisson deu mole. Vacilou demais o goleiro brasileiro. Tocou errado. O Rashford antecipa o passe. Lê bem a jogada. E fica limpo para fazer o gol. E o nosso grande reforço, a grande contratação da temporada, já mete o seu cartão de visitas. Tá tudo igual no jogo. 1-1. Olha o Liverpool. Pickford ficou com ela. Defende bem, já sai jogando ali no Lamptey. Ele chama ali o Gibbs. O Sar vem buscar jogo. Boa troca de passes, envolvente. Olha o Rashford, meteu no Sar, grande lance. Será que dá pra bater? Vem o Sar, ele bate. Alisson pega. Boa chegada em velocidade ali. O Darami tava marcado, ele bateu. Alisson pegou. Olha o contra-ataque do nosso time, o Rashford na dividida, olha o Sar passando, que bola incrível, vem o Sar, tem o Darami chegando, é pra ele, pra fazer o gol, Alisson, inacreditável, que defesa, a bola sobra ainda no Rashford, que pega bem de fora, isolou, é inacreditável que fez o Alisson, meus amigos. Avança o nosso time, já vem chegando. Olha o Rashford dentro da área. Perdeu um gol incrível. Arrancada boa demais ali do Darami. Ele bateu e a bola saiu. Olha a boa jogada do nosso time pela direita. Tem o Rashford chegando. Alisson incrível. Rashford pra fora. É impressionante o que pega o goleiro brasileiro. O Rashford pegou mal. Olha o Origi, passou. O corte veio em cima. Não, o juiz deu pênalti. Meus amigos, esse jogo é inacreditável, galera. É inacreditável. Pressão do nosso time. Uma bola roubada ali. E os caras encontram um pênalti. Vem o brasileiro Fabinho. Pickford! Sensacional! O nosso goleiro é um gigante. Ele pulou bem e pegou. Olha o contra-ataque do nosso time, pode ser letal, vem Marcus Rashford, avança, tá passando o Sar, é só rolar, ele já botou na frente, pra fazer o gol da vitória, vamos Sar pro gol! Esmalha Sar neles, o maior ídolo, o maior artilheiro da história do clube! Enlouquece a torcida do Sheffield. Logo após o pênalti perdido, veio o contra-ataque, veio o gol. O golpe de misericórdia. O Alisson tava pegando até pensamento, mas essa não deu. Tá lá dentro, esmalhaçar neles. É gol do ídolo, é 2-1 no placar. Último lance de jogo, é escanteio para o nosso time, o juiz pode acabar, é só rolar. Vem o McNeil, dá para bater, Alisson pegou e acabou. É campeão. O Sheffield Wednesday vence o Liverpool na final da Supercopa. E já começamos a temporada com o pé direito, meus amigos. A Supercopa tem dono e é do Sheffield. Então nessa temporada, né galera, o Gibbs White promovido a capitão da equipe. Ele que tá aqui com a gente desde a terceira divisão. Tá aí, pega o troféu, vai erguer a taça. Somos campeões. Então é isso, meus amigos. Já começamos bem a temporada.
Então, vou me despedir por aqui com a festa do nosso time, a festa da torcida. E eu quero ouvir a opinião de vocês. O que vocês acharam do nosso elenco, dos nossos reforços, das contratações? Eu achei que esse time tem tudo para brigar por todos os títulos, né, pessoal? Então tá aí, aquele momento print, screenshot, é mais um troféu para nossa galeria. Então, no próximo episódio tem o início da Premier League e o início da Champions League, hein, pessoal? Então é isso, muito obrigado a quem acompanhou até aqui, tamo junto demais. E com essa lambança do Alisson, a gente se despede no episódio de hoje, pessoal. Então vou ficando por aqui, agradeço demais a todos que vêm acompanhando, aos novos inscritos do canal, sejam todos bem-vindos. E se puderem dar aquela força, né? Curtindo, compartilhando o vídeo, ajuda demais a gente a crescer, né, pessoal? Então, abração pra todo mundo, fiquem bem, falou e fui!